É, mano. E aí, boião? Bora, e aí, boião? Boy, bora, vai! E aí, boião? Vai! Vai, boião! Bora, bora, boiada! Olha lá. Vai. O cabo dentro de um carro, todo mundo é valente, né? Agora desça pra ver se ele não pega o cabo. Vai. Olha aí. Vai. Que é maravilhoso.